Eran sí. Fala aí galera, beleza? Olha só onde eu tô aqui, ó, na BH. E olha o que eu vim fazer, ó. Esse aqui é o novo lançamento da DJI. É uma action cam nova e eu acho que eu vou comprar. Então, aguenta a mão aí que nós já conversa um pouquinho. Eu tava falando, esse aqui é o novo lançamento, tá vendo, ó, da DJI. Ó, quanto ela custa. 350. Ela é da mesma marca do meu drone, da mesma marca do meu estabilizador que eu uso. E ela saiu para concorrer com as GoPro, tá vendo aqui? É tudo as GoPro. Vou mostrar o preço das GoPro. 400, 215, 193, 260. Eu acho que a nova é essa aqui, ó. GoPro 7. Essa é a última. Tá 399, 400. Aí tem a Sony Action Cam também, que é a concorrente. Tudo são concorrente, né? 299. Mas eu vou levar essa aqui, ó, que acabou de sair o lançamento. Ela tem várias coisas legais. Então eu vou comprar e vou testar nos vídeos. Vamos ver se a qualidade vai ficar boa. Ansioso, ansioso pelo brinquedo novo. Já fiz o pedido ali, porque eu vou fazer o pagamento lá embaixo. Quero testar. Mas acho que não vai dar pra testar agora, porque tem que carregar. Provavelmente ela não deve vir carregada, né? Se vier carregada, eu vou testar um pouquinho. Mas se não vier, só depois. E tem que comprar um cartão de memória também. Então, esperando, tô ansioso. Então vamos lá, galerinha. Agora é só pagar, ó. Já peguei meu comprovante de pedido aqui, ó. É só descer lá no primeiro andar e fazer o pagamento. Total, ó, deu... É 349 mais 30 dólares de taxa. Total deu 379,97 centavos, ó. 379,97 centavos. Então vamos descer lá no primeiro andar, onde ficam os caixas, e fazer o pagamento e sair com ela da loja logo, que eu quero testar. Aí você vai falar: Rodrigo, onde que é essa loja que você tá comprando? Galera, eu já fiz vídeo nessa loja. Essa loja é a BH.
É a maior loja de eletrônicos aqui de Nova York. Tem de tudo e mais um pouco. Então, eu vou deixar um link aqui em cima no recomendados e no final do vídeo, mostrando mais um pouco dessa loja, porque nesse vídeo aqui eu não vou gravar aqui dentro não. Hoje eu só vim comprar a câmera e resolvi trazer vocês comigo. Então, vamos descer lá no primeiro andar e pagar. Então, se vocês quiserem ver mais sobre essa loja, eu vou deixar aí em cima no cardzinho e no final do vídeo, no recomendado, um vídeo que eu já fiz aqui um pouco mais completo nessa loja. Mas no momento agora eu só quero pagar e ir embora logo. Então vamos lá. Dentro da loja, ainda bem que a loja tá bem vazia, não tá tendo fila pra pagar. Então vai ser bem rapidinho. E geralmente essa loja final de semana aqui, Jesus, é lotada. E ó, os caixas estão ali, ó. Então vamos pagar, vamos pagar. Galerinha, acabei de sair da loja. Ó, comprado. E partiu casa. Nem vai dar pra testar, galera, porque tá chovendo, ó. Tá vendo os pessoal de guarda-chuva? Começou a chover. Aí, ó, o chão, ó. Começou a chover, então nem vai dar pra testar. Partiu casa. Aí, galerinha, chegamos em Newark, ó. A chuva como é que tá aqui, ó. Tá chovendo forte. E agora? Agora tem que ir debaixo de chuva pra casa, né? Não tem jeito. Fazer o quê? Ufa, galera, chego em casa finalmente depois de muita chuva. Estou aqui eu dentro de casa. E ó. Ó. Um novo brinquedinho pra gente gravar bastante coisa pra vocês. Mas vocês vão ver só eu abrindo essa belezura e mostrando como ela funciona e algumas imagens dela no próximo vídeo. Então no próximo vídeo vai ter um inbox dessa belezura nova aqui da DJI. Espero que seja boa, quanto o pessoal tá falando por aí que tá, tão dizendo por aí que ela é boa. Então eu vou testar, eu vou mostrar pra vocês. Então no próximo vídeo eu vou fazer o inbox da Osmo Action Cam da DJI, beleza? Então se você quer ver esse inbox, fica ligado aqui no canal, deixe seu comentário aqui, se inscreva no canal, ative as notificações, galera. E se você gostou, já sabe, se inscreva no canal, compartilhe para os amigos e eu volto depois em outro ponto da cidade. Valeu? Fui!